Pessoal, não repara o meu look, que eu estou de pijama. Chegou a minha cadeira e eu vou abrir junto com vocês. O Enzo está mais empolgado que eu. Lembra que eu mostrei que eu tinha comprado uma cadeira preta e chegou. Ai, que emoção. E por isso que eu estou com esse... Ou por isso que eu estou... Oh, Jesus, é o calor, gente. Coloca, tá deixando eu maluca. Tá muito quente, eu estou de pijama. Então vamos abrir, né, Enzo? Puxa aqui pra mãe. Puxa pra lá. Esse lá, pra lá. Sim. É. Dá pra sair devagar. Puxa. Prontinho. Pera, tem que abrir ali, ó. Uau. Uau. Olha, tem um. Cadeira. Deixa a mamãe mostrar para as titias. Pessoal, esse aqui é o assento. Ó. Aqui está o manual. Vou tentar montar junto com vocês. Gente, ela é maior. Deixa minha mãe negociar lá. Primeira impressão, ela é maior do que as brancas. Deixa eu ver aqui. Assim, eu comprei no Mercado Livre. E eu sempre vou ter que comprar desse vendedor lá, porque senão a tonalidade aqui fica diferente se eu comprar em outra loja. Vem muito bem embalado. Ui. Vem com as parafusinhos. Posicionei a câmera de um jeito esquisito, né? Gente, pra quem é apaixonado em madeira, olha isso. Olha que perfeição. Que coisinha mais linda. Cheiro. O Enzo tá jogando os brinquedos ali na caixa. Agora vamos tentar montar. Vamos ver. Ó, veio com o manual. A, B, C. Veio com o manual. Nossa, que interessante, que eu acho que é parafusado, ó. Bem fofinho. Pessoal, primeira vez montando uma cadeira. Depois de 10 mil tentativas. Não vou falar que eu sou engenheira, tá, gente? Eu sou engenheira ambiental. Mas minha cabeça ainda é tão ruim. Depois que eu fui entender como que funciona o quebra-cabeça aqui, ó. Olha. Olha, assim, olha como que vem. Eu fui estudar manual. E aí eu já tinha colocado um parafuso aqui, sendo que eu tenho que pôr porquinha aqui antes, ó. Essa porquinha aqui pequenininha. Então, que ela tem que tirar, agora eu já tô pondo ali. E agora vai dar certo, então vamos lá.
montar minha tão sonhada cadeirinha linda. Tá um pouco duro, difícil, sai. Eu espero meu esposo chegar e ele de arrochar, porque haja dele. Pessoal, olha como ficou, a minha bateria tinha acabado, aí eu terminei de montar, mas pensa numa cadeirinha super mega confortável, gente. Ah não, olha aqui pra vocês como que fica a situação da Branca, viu? Isso aqui é o Enzo, a cor que tá o bicho, isso aqui é porque já banhou. E olha como que fica a minha casa, todos os dias. Oh Deus, Deus quiser logo logo vamos arrumar aqui, gente. Se Deus quiser, o Thor que puxou a cobertinha dele, depois tem que pular na caminha deles. Nossa, Senhor, misericórdia dessa terra. Se Deus quiser, a gente consegue arrumar logo, porque a minha casa não para limpo. Meus cachorrinhos não para limpo. Não para limpo. Mas, gente, olha isso. Eu sou... Minha cor preferida, gente, branco e preto. Eu amo branco e preto. Lembrando que essas cadeirinhas da outra mesa... Que ela tá ali, que eu quis mostrar pra vocês. Não era pra me mostrar desse ângulo, não era, porque tá aqui aquela bagunça, né? Eu já terminei de organizar a cozinha, e aí a pessoa vai depois pôr bagunça, mas eu já vou arrumar, tá, gente? Ah, não, mas eu tô apaixonada, olha que coisa mais linda. Confesso pra vocês que essa tá sendo minha preferida do que aquelas, mas eu tenho um xodózinho por aquelas também, ó. Tem aquele pretinho lá, branquinho, só que dá muito trabalho, muito trabalho. Eu amei, o que vocês acharam? E aí, se Deus quiser, logo logo vamos ter as quatro cadeirinhas pretas, como eu disse pra vocês. Vamos com calma, comprando uma de cada vez. Me deram a ideia de pintar aqui de preto, né? Quem sabe eu pinto pra combinar com a... Com a cadeira. Eu gostei da ideia de pintar de preto. Porque, olha, ele é um suportinho assim, ó. Depois eu posso pintar de preto, que é até bom que isso suja menos, né? Eu gostei. Amei. Coisa mais linda desse mundo. O que, que vocês acharam da minha nova cadeirinha? Devagarzinho, nossa casinha vai tomando forma, gente. Oi, gente, bom dia! Com muita alegria! Hoje é domingo. Que dia que é hoje? 5? Será? De setembro? Não sei, vou colocar aqui a data de hoje. Mas hoje é domingo, meu esposo tá aqui, tô muito feliz. É tão bom, né, ter o esposo perto da gente, ainda mais no final de semana. E hoje eu vou fazer um almoço aqui especial pra gente. Vou fazer uma torta deliciosa de frango. Vou mostrando aqui pra vocês como que eu faço. E o primeiro passo que faz, né? Vou fazer uma torta de frango, né? Que eu falei. Então, eu gosto de cozinhar o peito de frango. Aqui tem uma cebola inteira, tem um pouquinho de pimenta do reino, um pouco de sal e alho que eu coloquei. Eita, tá caindo minhas coisas ali. Agora eu pego. E eu vou colocar pra cozinhar aqui. Gente, e agora eu mostro pra vocês aqui as comprinhas que eu fui no supermercado comprar... algumas coisinhas que estava faltando aqui pra casa. Nossa, gente, eu tô ficando morena aqui com o sol quente. O sol aqui é muito quente, tô ficando morena. E deixa eu só colocar a panela aqui. A pia tá daquele modelo, precisa arrumar. Porque ontem eu fiquei com preguiça de arrumar a cozinha da janta. E aí, amanheceu assim, desse modelo. Mas eu vou colocar o tripé ali com... Pra vocês ficarem junto comigo, que eu já falei que me dá muito ânimo quando eu tô gravando, mostrando pra vocês a minha rotina. E eu fico muito animada. Então, agora eu já dou um jeito aqui. Aqui tá o leite do Enzo fervendo. E é isso. Eu vou organizar, vou dar só uma organizadinha aqui em cima da mesa pra mostrar pra vocês o que eu comprei, gente. Tá caro demais, meu Deus, tenha misericórdia de nós. Tá caro demais as coisas. Vou mostrar ali, tá bom? Pessoal, eu vou começar mostrando aqui que são as coisinhas que a minha mãe me deu.
E, nossa, minha mãe, ela é um anjo. Meus pais, eles sempre, assim, me ajudam conforme eles podem, sabe? Igual minha mãe comprando essas coisinhas aqui, me deu. Minha mãe e meu pai comprou pacote de fralda pro Enzo também. Então, assim, eles sempre ajudam a gente como eles podem. E eu sou muito grata, eu agradeço muito a Deus por isso. E que Deus abençoe a vida deles muito mesmo, porque, nossa, pai e mãe, né? São tudo na vida da gente. Então, minha mãe me deu esse mamão, morango pro Enzo, pro netinho, que ela sabe que o Enzo ama morango, bananinha pro Enzo também. Pra nós, mas mais pro Enzo. Ela me deu esse pimentão, jiló, tomate, essas laranjas aqui é pro Enzo. Eu quero comprar um saco de laranja, gente, porque aqui é tão calor e eu tô fazendo suco de laranja todo dia, nem coloco açúcar. Tá muito quente. E ela me deu pimenta. Olha que delicinha essas aqui, ó. Não coloquei pra cozinhar ali junto com o peito, porque eu vou colocar depois na hora que eu for temperar. Aí ela me deu aqui o farinha de trigo, né? Porque eu tava sem, porque eu não fiz aquela compra de comprar as coisas tudo. Eu tô comprando, assim, só o essencial que eu estou precisando. Ela me deu o pó royal aqui também pra fazer a nossa torta. Creme de leite e azeitona. Isso aqui eu vou fazer a torta. Ela comprou 4 litros de leite. Também me deu. Tô fervendo 2 ali que é pra dar pro Enzo. Esse aqui eu vou pôr na torta. E aí, de compra no supermercado, eu comprei esse Limpol. É, peito de frango. Peito de frango defumado. Isso aqui é pra colocar na torta. Olha os valores. Comprei queijo. Esse queijo é a primeira vez que eu tô usando dessa marca aqui, porque aparentemente tava mais barato. Vamos ver se é bom. E eu peguei também um desse. É, pro Enzo eu comprei esse champinho aqui pro Enzo. O Enzo não é muito fã dessas coisas não, mas de vez ou outra ele toma. Comprei massa de pastel pra gente. Ele gosta disso aqui, ó, gente. Pensa que eu comprei pra dar pra ele. Igual eu falei, não é sempre que a gente dá, mas de vez em quando eu dou de lanchinho pra ele, tipo à noite, alguma coisa assim. A pizza é bem recheada, tá bem pesada. Foi R$11. É, de misturinha pra gente. Isso aqui pra passar mais ou menos uma semana e meia, por aí. Comprei peito de frango. Peguei 2 bandejinhas, dei uma pra minha mãe. Gente, olha o valor dessa carne. 1 quilo. Olha isso, 1 quilo de carne. Aqui, na verdade, deu 1,284 quilos, né? E isso aqui é coxão mole. Isso aqui eu peguei mais grossinha pra fazer na churrasqueira. Na verdade, nem sei, eu pedi mais grossa, mas parece que o cara tirou igual bife. Fazer na churrasqueira elétrica pro Enzo, porque ele ama carne assada. Então, pra fazer na churrasqueira elétrica não faz mal, porque o que faz mal é o carvão, né? E isso aqui também, coxão mole moído, porque não tinha, eu gosto de comprar o patinho. Só tinha esse. Isso aqui, depois eu vou fazer pastel aqui pra gente. É, de misturinha também, eu peguei essa linguiçinha aqui, nunca comi também, vamos ver se é boa, R$9. Peguei uma bandejinha, peguei uma dessa pra minha mãe também, dei pra ela. Porque, gente, isso é pouquíssima coisa, porque minha mãe me dá tanta coisa, se Deus quiser eu vou ter condição de retribuir a gentileza. É, peguei esse frango, peguei esse pão de alho aqui. Gente, eu amo pão de alho, eu faço na air fry, é gostoso. E, opa, caindo. É, tá R$25 agora o arroz. Eu tinha pagado 20 achando caro, agora 25, pensa. Então, essas foram as nossas comprinhas. A cadeira. Gente, pasme. Deu esse valor, ó. R$193. Olha isso. Que caro. Pessoal, e eu acho que eu não falei do sorvete, né? Um sorvetinho aqui pra nós também. Então, essa foi as compras de reposição por semana, que ficou muito caro. Pô, você tá dando uma limpada ali no quintal. Ô, senhor, dizendo ele tá tentando tirar um pouco da terra, gente, pra mim, porque isso tá me dando trabalho, esse quintal desse jeito, minha casa não para limpa. E dizendo ele tá tentando tirar um pouco. Olha pra vocês aí a cor que fica a minha casa, ó, com aquela terra lá, ó. Tá vendo? Isso porque eu limpo todos os dias ali um cachorrinho, ó, vai lá. Isso aqui é as folhinhas da planta que tá caindo, que eu vou pegar agorinha. Olha aqui pra vocês verem, ó. A cor que a minha casa fica. Isso aqui é meus cachorrinhos, porque meu esposo jogou água ali. Ó, olha isso.
E aí ele tirou, olha que belezinha que ficou, gente. Ele ama organizar o quintal. Aqui tinha umas pedraiadas, não sei se eu tinha mostrado pra vocês. Aí ele tirou, lembrando que aqui a gente vai plantar a grama, né? E aí ele tirou, por enquanto, gente, minhas plantinhas tá ali, ó, tá tão feinha. Depois eu vou mostrar onde que eu coloquei também. E aí ele tá limpando aqui, ó. Ó. Ai. A ideia, olha o que que o papai fez. Colocou o tapete limpinho da mamãe. Segura, meu amor. Segura, minha vida. Vai lá. Tchau. Tchau. Ó, tô fazendo a construção aqui em frente de casa também, ó. Precisamos de asfalto aqui. Isso aqui é água com minha esposa. Tchau! Gente, olha isso. Ó. Vem cá, Bela. Ó. Pensa que tá fazendo essa construção aqui. Até que não tá tão poeira, mas quando foi aterrada é uma poeirinha. Ainda bem que eu vou ter vizinho aqui. Ali ia fazer construção, só que ainda não começado ainda. Mas precisamos de... Precisamos de asfalto. Ô, senhor prefeito da minha cidade. Faz um asfalto. Aí tá aqui, aqui o Thor. Vou fechar aqui, porque senão... Vem, Bela, vem. Mas... E aí tá aqui a tendinha. Não sei se eu tinha mostrado pra vocês, que meu tio emprestou pra gente pra fazer uma sombra aqui. Nessa hora não faz não, porque ali, faz só ali. Mas... Aos poucos vai ficando bom, gente. Meu sonho agora é gramar aqui, né? Que vamos conseguir. E aí, eu vou... Não sei ainda se vamos jogar a brita aqui. Não sei se vai ser só lá no fundo. Tô pensando que eu vou cimentar aqui, porque o Enzo... Aqui, ó. Ele tem um velotrolzinho dele. Tem aquele caminhão. Tem a motinha. Não sei cadê a motinha. O pai dele deve tava andando com ele. Não sei cadê. Então, ele ama andar. E se eu colocar a brita ali, a motinha dele não vai andar, porque tem a motinha elétrica. Então, aí, se eu cimentar, vai ficar daqui até aqui, ó. Isso aqui tudo cimentado por causa do Enzo, gente. Pra ele andar com os brinquedinhos dele. Esse quintal, vocês não têm noção, tanto que é grande. Glória a Deus. E aí, eu tô pensando de cimentar. Nossa, aqui é porque eu joguei. Eu preciso arrumar uma vasilha de pôr comida pro cachorro. Joguei aqui na calçada, ó. Na verdade, joguei em cima do tapete. A minha esposa pegou o tapete. Aí, eu tô pensando de cimentar até aqui, ó. E aí, vai ficar essa partinha aqui, ó. Tudo cimentado pro Enzo brincar. E aí, daqui, ó, daqui do meu dedo até lá, aquela terra vermelha lá que me irrita. A gente vai colocar a brita. Lembrando que a nossa área, né, vai pegar mais ou menos até ali no negócio da caixa. E aqui, né? Deus quiser, logo, logo, gente. Vamos fazer nossa, essa arinha nossa. Já está dando pressão. E o cheiro? Que a panela suja que tem que lavar. E o cheiro disso, gente. E agora eu vou organizar isso tudo aqui junto com vocês. Já guardei um pouco de coisa ali. E aí, me deram a ideia de colocar as carninhas na vasilha. Eu até tenho as vasilhinhas ali. Eu já vou pegar e já vou colocar as porçãozinhas. Amei a ideia de vocês. E aí... Tem algumas pessoas que vão falar assim, nossa, por que que já não faz a área? Por que que já não coloca grama? Por que que não sei o que, gente? Tudo custa dinheiro, né? E no momento a gente não tá tendo muito dinheiro, não. Ainda mais que essas coisas caras pra mim, cara. Meu Deus, tem misericórdia de nós, Senhor. Abençoa o lar de vocês aí que me assiste, que não falte nada na casa de vocês. Que seja abençoando. O que me dói, assim, é que eu tava até comentando com meu irmão. Imagina aquelas pessoas que não tem condição nenhuma. Antes já era difícil, agora com esse valor, só Deus que me decorte, meu Deus, que me decorte, em nome de Jesus, né? Então, por isso que a gente ainda não fez, porque estamos esperando cair um dinheirinho aí pra nós, pra gente fazer, porque se a gente tivesse dinheiro, é claro que já tava tudo arrumadinho, já tinha colocado a grama, já tinha feito tudo, e a grama também a gente quer esperar chover, pra pôr, porque também ninguém dá conta de pagar a água cara pra ficar molhando grama. Se colocar agora nesse sol quente, vai matar minha graminha tudo, né, ali na frente. Então, se Deus quiser, logo, logo, vamos estar tudo bonitinho. E vocês vão ver nossa casinha aqui sem nenhuma terra nesse quintal. Jamais. Mas tudo, glória a Deus, tudo obrigado, Senhor. Porque nós somos sonhos. Então, chega de falar,
Vamos arrumar essa cozinha aqui rapidinho pra fazer almoço. Pro papai, pra mamãe, pro meu esposo, pra mim, pro Enzo, meu maninho. Vamos lá comigo. On my way home, stumbling on the pavement, yeah, yeah. No sleep in my body, last night got me wasted, yeah, yeah. Ain't nobody calling my phone up just to make sure I get home safe and sound, yeah, I'm pretty sure. If I fall down and don't get up, nobody would care, yeah. Don't wanna be alone anymore, so I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, yeah, yeah. Ooh, ooh, I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, yeah, yeah. Ooh, ooh, I might as well sleep with the doors unlocked. Headache and sore throat, constantly hungover. All alone, sleeping on my own. Tell me how to be. Ain't nobody calling my phone up just to make sure I get home safe and sound. Yeah, I'm pretty sure. If I fall down and don't get up, nobody would care. Yeah, don't wanna be alone anymore, so I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, yeah, yeah. Ooh, ooh, I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, yeah, yeah. Ooh, ooh, I might as well sleep with the doors unlocked. Never been in love, yeah. I'm still waiting for the one. Pessoal, aqui pro tempero do frango, para fazer o franguinho desfiar, cebola, pimenta cheiro e alho. Vou bater tudo aqui, não vou usar um mixer não. Esse aqui é o caldinho do frango que eu vou usar também. Pessoal, então o recheio ficou assim, esses pintinhas, um pouco de cerveja, meu pai não gosta tanto, nem meu irmão, e aí por isso que eu pus só um pouquinho, que ele é pimenta biquinho, e aí não repara a bagunça não, que olha só. E aqui está a minha massa, que eu já vou fazer agora, eu estou fazendo rapidinho, porque já é quase meio dia, senão o almoço vai sair muito tarde, e na hora que estiver pronto eu mostro pra vocês, tá bom, meus amores? Pessoal, então ficou assim, ó, a torta, coisa mais linda e deliciosa. Isso aqui é queijo parmesão, que eu esfarelei. É? Olha a cor, fala o Zé Sujeira, ó. Dois Zé Sujeira. Agora eu vou colocar pra assar e fazer nosso arroz. Pessoal, vocês é igual eu que vai fazer as coisas de comer e faz um bagunção? Gente, eu vou chorar. Nossa, pensa.
Já tem um século que eu tô falando pro papai vir arrumar aqui, ó. Vim arrumar essa gaveta. Ui, isso que tá tão pesado, acho que depois eu vou ter que tirar. Pra minha máquina funcionar, eles têm que fazer um buraco ali, ó, pra ligar lá. Tem que fazer um buraco, não dá pra ver. Dá, igual aquele ali, bonitinho, tá vendo? Pra ligar. Gente, o cara fala que vai vir me arrumar e não vem, gente. Nossa, eu vou chorar. Por quê? Porque eu com aquele monte de louça aqui, ó, ó. Monte de louça aqui, monte. Era só eu colocar aqui na minha lava-louça, gente. Eu vou chorar essa semana. Meu arroz tá pitando ali, que eu vou fazer. Essa semana, se Deus quiser, ele vai vir. Nossa, eu tô pra chorar, porque... Sério mesmo, eu tô pra chorar. Pessoal, olha que delícia que ficou a torta. Ó, gosto da massinha dela bem molinha. Isso aqui é o queijo parmesão que eu coloquei por cima, ficou desse jeito. E olha que delícia. Esperando meu pai, minha mãe e meu mano chegar pra gente almoçar. Olha que delícia. Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut. So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. Pessoal, e aqui, ó, pegou esse sol, já é 2:30 da tarde. E aí, cadê o sol? Lá. Aquele sol lindo, maravilhoso. Pega aqui na minha cozinha, porque a casa ficou pro rumo aqui do sol. Eu não sei se é por estação que tá assim, se depois o sol vai passar de... vai pra outro rumo, não sei. Estou aprendendo ainda aqui na casa. Se esse sol continuar muito ali, eu acho que... porque a gente não vai fazer área aqui, ó. Não pretendemos fazer área aqui. Acho que a gente coloca um toder, assim, não sei o que, que a gente pode fazer. E aí eu tô aqui terminando de lavar as vasilhas. Lavei esse pouquinho aqui com vocês. E falta aquele tanto ali. Meus pais acabaram de ir embora, mas meu maninho. E como eu disse pra vocês, gente, estou chorando. Porque o rapaz não vem arrumar... isso, mas se Deus quiser, amanhã segunda-feira eu vou entrar em contato com ele de novo. E se Deus quiser, ele vai vir arrumar. A gente precisa tanto. Minha mãe trouxe aquelas laranjas ali pra mim fazer suco. Um abacaxi, um pedaço de melancia. E aqui está desta forma, mas eu vou organizar. E agorinha vai aparecer tudo arrumadinho pra vocês. Vou fazer assim, ó. Vai aparecer arrumado. Tcharam! Ai, gente, bem que podia ser no passo de mágica, né? Sai daí, mosquitinho. Tá limpo minhas coisas, pessoal. Eu já lavei trocentas remessas de vasilha. E aí ficou essa aqui agora pra secar sozinha. Ali tá os meus leites pra esfriar, pra guardar. E aí ficou assim. Mais ou menos organizado. Tem que tirar aquela baguncinha dali. Olha a minha fruteirinha improvisada. Obrigado, mamãe. Minha mamãe que me deu esses trem aqui tudo, ó. Olha. E até aquela laranja ali, gente, pego no flagra, né? Vou arrumar um canto pra guardar aquelas laranjinhas ali. Aqui na cozinha ficou assim, que a gente almoçou aqui, né? Depois eu vou tirar as cadeirinhas, deixar só duas cadeiras. Gente, eu tô muito apaixonada nessa cadeirinha preta aqui. Lindo. Ficou muito lindinho, né? Então, por hoje é só aqui nessa cozinha. Pessoal, lembrando que eu já falei que falta só pegar meu colchão e mudar pra cozinha, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Olha as horas. 3:29. Estou aqui desde as
10:30 da manhã na cozinha. Mas glória a Deus, né? Fiz o almocinho especial, o primeiro almoço aqui da casinha nova pra minha família. O meu esposo tá aqui também. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa eu sair aqui desse. Porque ali é a porta de vidro, aqui janela de vidro, né? Então, por isso eu gosto de ficar aqui nesse cantinho aqui, ó. Porque aí aqui não dá luz estourada. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada a cada um que me assiste. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Se inscreve no canal, por favor.